7 packs. Pelo martelo da perdição. É melhor. É muito difícil, viu? BRM, você quer a primeira ala. BRM, ele é bom pra você. Eu exijo direito de voto. BRM é bom pra deck de dragão também, se quiser fazer. A primeira ala tem o Imperador, que é muito bom pra muitos decks de controle. É. League of Legends. League of Explorers é. Ainda vai aparecer muitas cartas novas, ainda o meta vai ser muito explorado. Até o momento o Reino tá fazendo certo sucesso. Mas é nada garantido. Porra, never lucky. E direito de voto, por favor, né? Isso aqui é uma ditadura, né, galera? Nunca disse que isso aqui é uma democracia. Você pode estar no Brasil, mas que o Twitch é meu, velho. Twitch é meu! Today no misplay. Pajé dos Prata, valeu, meu. Falou! Ah, deixa eu mudar lá o deck falando isso. Porque eu tô molezado hoje, velho. Misplay vai ser real, velho, hoje. Tô sentindo. Uou, ok. Veneno, né? Ok. Que mãozinha, hein? Oh, quase misplay. Quase, nerd, quase. Quase que eu tomo um de dano a mais. Quase, não foi dessa vez. Que mãozinha. Vou ter que soltar o oráculo seco, do jeito que o nerd me xinga. Faz uma arena temática, não. Aí de forma alguma. League of Legends. Verdade, galera. 90 continho pra comprar um microfone de gente grande. Ok, agora eu vou fazer isso, certeza. 90 continho. Caralho, outro sumir. Not good. Not good at all. Eu tenho que fazer essa troca? Sim, não, tem que esperar que venha uma criatura 1 disso. É quase uma criatura 1. Fala, velho. Olha, meu! Nossa, o teste foi torcer, parecia que tava morrendo engasgado. Não, isso é bom pra gente. Isso é bom. E aí? Baixa outro oráculo mesmo, no YOLO total, que ele não vai ter resposta pros dois oráculos. Uff. Eu sei que quero viscerar, tô pensando como viscerar. Como viscerar? Eu vou gastar uma preparação viscerar e robô de cura mesmo? Ou os oráculos? Tira o oráculo, foda-se. Foda-se! Ó, que maravilha. Salvar um oráculo, pelo menos. Garantir que nossos oráculos vão sobreviver. Vão sobreviver! Pode comprar mais carta, cara. Compra bastante carta. Pra eviscerar é só arrastar a carta, mano. Valeu, Chamus. Caralho, Twitch Chat, vocês são uns gênios. Se não fosse vocês, não sei onde eu estaria. Posicionamento errado, hein, carinha. Na minha humilde opinião, sei lá, né. Sei lá, né, vai ver que, sei lá. Ok, posso destruir toda essa mesa dele, eu quero. Cara, tá comprando um monte de carta. Não, cara, tá dando um daninho já razoável já, né. Minha mão
está cheia demais. Yeah, eu sei. Não é fácil, né, cara? Não é fácil. A vida, às vezes, não é fácil. Minha mão está cheia demais. Too bad for you. Too bad for you, Argentina. Eu dava um sumir. Sumir tem que dar quando eu sei que eu vou torrar a mão dele. Mas eu tô achando que o Necrolord tá sendo muito inútil nesse deck, velho. Sei lá, velho. Não tô vendo ele brilhar, sabe? Quando o cara brilha de verdade. Vocês sabem? Quero tomar esse dano, não? Se eu usar isso mais isso, eu não consigo baixar nenhuma taunt, que é perigoso. Posso usar um viscerar, né? Ok. Ele segura 8 de dano na sua cara. Oi? Ah, sim. Entendi. Eu quero usar a preparação pra usar isso. Eu não sei, nerd. É que eu tô pensando em colocar o agente no lugar dele, tá? O agente, pra mim, ele segura menos dano, mas ele contesta mais a mesa, tá? Na minha cabeça, pelo menos. É que o bom do Necrolord é que puxa mais uma carta dele, tá? Yeah, tem essa vantagem. Tem essa vantagem. Essa carta é muito chata. Au. That really hurt. Ai, 6. Ah, precisava de mais uma mana. Nossa. Eu quero usar outro sumir já nisso. Sumir aqui não tá sendo muito eficiente. Mesmo se eu usar o oráculo, não tô achando bom o suficiente. O problema é que minha vida já tá tipo. Tá no pau já, tá? Então acho que eu vou simplesmente jogar isso aqui mesmo. Isso, Necrolord. E fez. Só pra segurar dano. Pedro, valeu pelo follow! Muito obrigado! Estou pensando. Pensa, fofo. Pensa, criatura. Please play. Please may. Please lay. Ok. Totem vivo. Item totem vivo. Ele vai bufar isso? Bem. A questão é segurar dano. E ter algo melhor pra subir na mão, tá? Será que ele não vai reparar que isso aqui é um totem e não vai matar meu cara? Será que ele vai face? Isso é ok. Maravilha. Maravilha. Então vou trocar aqui. Mas eu não consigo fazer ele comprar 10 cartas. Eu quero trocar aqui mesmo? Consigo fazer ele comprar 10 cartas? Não. 4 cartas, quer dizer, no caso. Tantas opções. Pouco tarde. Um pouco tarde para isso. Eu vou perder um oráculo, mas tudo bem. Vamos escolher logo. Eu não sei se quero descer o oráculo aqui. Acho que eu não tenho muita opção. Eu queria descer com o Brant, mas é melhor que não descer nada.
Ok, maravilha. Eu tenho como dar letal? Eu tenho um passo furtivo ainda. Vou pensar. Consigo fazer ele comprar 8 cartas. Eu tinha uma fórmula que eu pesquisei matemática lá, mano. A fórmula dos triângulos aí, como é que era? Eu consigo fazer ele comprar 6 cartas, era... Não lembro, 6 mais 1, 7, 7 vezes 6, 7 vezes 6, matemática é difícil, 42, dividido por 2, eu dou 21 de dano nele. 21 de dano! Tantas opções. Não, pera, acho que eu tenho não consigo, não, eu tenho um passo furtivo. 6, 9, eu não consigo dar letal nele. Ok, então vamos com calma. Nossa, difícil. Ah, eu vou dar mulligan em uma carta. Não! Opa, que? Não consigo pensar a tempo! Meu Deus! Bosta, não era isso que eu queria fazer. Ai, bosta. Eu não consegui fazer a tempo que eu queria. Eu queria usar formação nisso, velho. Era importante usar formação nisso. Eu vou morrer, né? Ai, bosta. Eu não vou poder dar 1000 nele agora no próximo turno. Era muito importante usar formação nisso. Bosta! Estou pensando. Droga! Ok. Ok. Que bosta. Zoei todo o meu plano. Agora acho que vou ter que fazer isso aqui mesmo. Contar que esse meu bicho proteja. Quem sabe que segredos a gente não vai descobrir? De volta na sucata. Lá vamos nós. Eu tenho uma rajada de lâminas ainda. Não sei se eu quero baixar o Mago Sangrento só pra... Eu não quero me dar mais mil em mim, mas eu quero ter mais chance de comprar moleque de faca. Oh, meu Deus! Alô, El! Tranquilo? Aqui tô travando um pouco. Putz. É triste. Uau, ele vai ver se vai deixar isso vivo. Ele não sabe o risco que corre deixando isso vivo. O quanto de dano ele tomou? 3? Dano... Me fudi, velho. Tantas opções. Tomou 3? Ele vai tomar... 4, 5, 9, 15, 21. Letal. Eu não vou morrer não, né? Tá certo. Estou sem cards. Ai, pô, tá travando, mano. Pô, que bosta, velho. Tá travando, mano. Hearthstone tá travando. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu não sei o que eu posso fazer. Não sei porque tá travando. Posso deixar em uma tela só no meu PC, tá? Mas eu não consigo ler o que vocês falam. Eu não sei se tem uma outra forma melhor pra ser usada, mas é a forma de... Eu não sei se é triângulo, tinha um nome lá que eu não lembro, tá? Mas é a forma de você calcular, tipo, essas coisas de, tipo, 1, mais 2, mais 3, mais 4, mais 5, mais 6. Ok. O problema dessa forma que eu tô usando é que... É, isso aí que o Nerd falou. O problema dessa fórmula aí é que... Se calcula, tipo, quanto de dano total o cara vai tomar com o draw de... O draw do mil, terno. O draw que ele vai começar a tomar dano. Então, tipo, se ele já tomou 2 de dano já no segundo mil dele, essa forma fica meio estranha, terno. Você não consegue utilizá-la de forma correta. Você tem que fazer umas alterações. Ah, tem o Raptor nesse deck? Raptor nesse deck? Não. Pra que Raptor nesse deck? You are mad? You are mad?
encontrar aí. Fórmula de PA. Vou encontrar a todos eles. Fórmula de Porto Alegre? A morte não me assusta. A morte não me assusta. Raptor mais dense em Swords. Ô, louco. O N é quanto ele vai comprar, até. Ok. A morte não me assusta. Baby! Perdi todas as partidas porque o jogo crash. Mas meu deck tinha... Tava com... Eu quero que ele compre já ou a coisa dele? Não. Eu sei, Raptor não tava crashando. Não sei se já corrigiram já. Morra. Ok. Ok. Lá vamos nós. Vocês querem fazer ele comprar agora? Estou ok, dando mais segredo pra ele. Freeze? Não posso fazer. Não tem freeze? Uau. E que é isso? Armadilha de cobra? Tiro na tocaia? Se for tiro na tocaia, quem usa tiro na tocaia além de eu? Além de euzinho? Ai, tô com medo! Tiro na tocaia! YOLO! Não! What? Maledito! Hackett! Hackett! Shrekett! Motherfucking Hackett! Ai meu Deus do céu! Oh dear lord! Oh dear lord! Oh god! Oh god! Oh god! Oh god! Quero dar um sumir nisso e... E acabou? Só pra enrolar mais um turno. Acho que essa é a melhor jogada, velho. Ok. Enrolar ele. Let's go. Morra. Ah, meu Deus. Tiro na tocaia Hackett, galera. Damn, son. Uau. Mudança de planos, né? Eu fico mais confortável com isso, eu acho. Não, isso é meio foda pra mim também. Isso é um pouco foda, na real, velho. E aí, cara, é só passar o turno, sabe? Saudações. O prazer é todo meu. O prazer é todo meu. O prazer é todo meu. What the fuck? Só sei disso. Só sei disso. Ainda bem que eu não tô arena. Oh! Eu tenho que jogar rápido. Eu tô ligado que já tá, tipo, no meio da corda já aí o bagulho já. Não! Acabou o turno, porra. Olha lá, velho. Tipo, eu ia matar o bicho, mano. Ai, que raiva, velho. Que fucking raiva, velho. Ah, que bosta, velho. Como pode uma merda dessa? Ô, mano, sério, o desconecto desse jogo é muito escroto, velho. Tipo, os caras não tiveram mais, nem tipo um segundo a mais, tipo. Não tem perdão pra quem tem uma disconnect, velho. Quem mora em país pobre tá fudido, né, velho. Caralho, que punimento. Mano, deixar isso vivo é muito escroto pra mim, velho. Uau. Que porra de deck é esse? Ah. Isso é bom até. Isso, bizarramente é bom. O tempo passa depressa. Que
bosta, deixar isso vivo é muito foda. Ah. Que bosta. Caralho, deixar isso vivo também. Olha, é um deck de, sei lá, um hit kill, tá? Sei lá que porra de deck é esse, né? Ai, infelizmente eu tenho que usar... Eu não quero subir isso pra mão dele, velho. Então... Que bosta, velho. Deixar ele... Nossa, foi muito bosta aquilo, velho. Foi muito bosta, velho. Que ódio. Que agonia. Que raiva. Que raiva. Que raiva! Olha o TK que o Gazrilla. Ó, o Imperador certamente ajudou ele. Esse é o TK. Eu vou tomar o TK aí, vamos ver. É o seu deck modificado Mali Beast Hunter. Bom, então, o que seja de combo esse deck, o Imperador ajudou pra caralho agora. Porque ele tá mão cheia e procurou duas vezes o Imperador. Então eu tô fudido. Eu tô fudido, mano. Olha que até CT ainda criou, mano. Eita porra, velho. E ele tem outro na mão. Tem outra savana na mão, que eu tô ligado. Tem outra savana na mão, que eu tô ligado. Never ever lucky, velho. Never rubber ducky, velho. Preciso de uma preparação. Preciso de uma preparação. E não vou chorar. Ok. O que, que ele vai ganhar? Ele vai ganhar isso ou isso? Não lembro. Realmente não lembro. Vamos ver. Ah, foi o Arrotalodo. O Arrotalodo é menos pior. Lavamos nós. Ok. Está cheia demais. Minha mão está cheia demais. Nossa, ele tomou um mil desgraçado, hein, velho. Como é que ele só tem esse carta? É o cientista louco, né? É o. O Necrolord. Sei lá mais o que. Ok. Ok, essa é uma bela carta. Eu quero usar essa carta agora? Estou sem card. Eu tenho letal? Eu não sei quanto de dano ele tomou. Não, não tomou nenhum, né? Então ele vai tomar... Não vai tomar o suficiente. Não, não vai tomar. Não vai ser o suficiente. Então ficou o próximo turno, certo? Vamos escolher logo. Bom, o próximo turno ele tá morto. Quero usar isso? Acho que eu quero. Pra já ter logo em primeira já um Bram mais isso. Bom, deixa eu fazer a conta agora, que eu nem sei como é que eu vou fazer. Mas só se fazer manualmente mesmo. Próximo turno ele vai tomar 4, 5, 6, 7, 29 de dano. Próximo turno ele morreu. Morreu! Yeah, morreu. Posso usar isso, isso e isso. Teve arena já? Já vai ter, já, mano. Vou ganhar agora e já vai. Vamos pra arena já de novo, já. Keltuzar, que bonitinho, cara. Que bonitinho, cara. Que bonitinho. Keltuzar. Quem sabe que segredos a gente não vai descobrir? Bem jogado. Bem jogado.
Resumo, vai dar dano pra caralho.